Comigo. Bora! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Júnior Viana. Agora ficou bom, agora ficou bom. Júnior Viana! Abração confirmada! Segunda atração confirmada. Rei Vaqueiro. Isso é capo vaqueiro. Isso é capo vaqueiro. O rei tá de volta. Aguarde. Breve a programação completa. Prefeitura de São José do Peixe. Te vejo lá. Que massa, hein? Quem gostou dá um grito. Sexta-feira de vaquejada. Júnior Viana nesse palco aqui ao vivo. E o Rei Vaqueiro também. Para amanhecer aqui no sábado, a gente pega o cavalo com o Rei Vaqueiro, ó, e faz a cavalgada. Vai ser show de bola. Todo mundo convidado, agora todo mundo pega o vídeo, joga, marca para quem não veio para a festa, diga, olha, eu quero você aqui comigo. Marca todo mundo, marca a prefeitura, marca os amigos e vamos embora. Agora, vamos curtir sucesso, vamos curtir festa. A festa agora é com eles pela primeira vez aqui na nossa cidade. Para brilhantar o nosso festejo de São José, com vocês, para vocês, meninos, meninos, de Barão ao vivo! Bora São José do Peixe! Alô, alô, gente! Seus meninos! Então, mais puxa, menino! Música nova! Bora, Rubim, bora, Rubim! Sabe cada com a gente aí! Quando você reclama que eu sou eu e meu carinho não é o mesmo do seu. Quando você fala que eu sou meio doido, é de verdade, o meu amor é doidinho pelo seu. Ninguém é igual a ninguém, tem gente que demonstra na vida e no final engana. Eu sou diferente com esse meu jeito matuto, eu te amo e por você dou o mundo. Eu sou diferente com esse meu jeito matuto, eu te amo e por você dou o mundo.
maiores cotações e o Pix mais rápido do Brasil. Seu site de apostas, Dono Fernandinho. Bet está. Vá feliz com Selva Branca. E nada de harém, só quero o meu bem, pra ser feliz e mais ninguém. Quando eu fico só, sem o meu xodó, eu sofro sim. Antônio Costa, Francisco Costa e deputado estadual Nerinho, aquele abração mais uma vez. Obrigado a todo mundo aqui presente, galera de toda a região, não é isso, Zé? Opa! Vamos animais! Vamos animais, sucesso então! Bora, menino! Toca, esquece que eu já tô em seu, mas esse favor pra
eu queira, você não é minha ainda. Se eu der bobeira, o que não falta é marmanjo na fila. Tô sendo pra gente não brigar, mas é a mesma coisa do lado de cá. Se não levar a gente a sério, alguém vai levar. Decide logo, porque a mamão não serve nem pra chá. Se cê não quiser nada sério, eu espero que não se arrependa de me devolver pra rua. Não tem meio termo. Ou ama pra porra, ou porra nenhuma. Se não quer nada sério, eu espero que não se arrependa de me devolver pra rua. Não tem meio termo. Ou ama pra porra, ou porra nenhuma. Yeah, yeah. Cheiro ainda tá na minha camisa. Toda vez que cê vai, uma parte fica só pra me assombrar. E por mais que eu queira, você não é minha ainda. Se eu der bobeira, o que não falta é marmanjo na fila. Tô sendo pra gente não ligar, mas é a mesma coisa do lado de cá. Se não levar a gente a sério, alguém vai levar. Decide logo, porque a gente. Como é que é, gente? Se cê não quiser nada sério, eu espero que não se arrependa de me devolver pra rua. Não tem meio termo, eu não sou. Ou ama pra porra, ou porra nenhuma. Se não quer nada sério, eu espero que não se arrependa de me devolver pra rua. Não tem meio termo, eu não sou bagunça. Ou ama pra porra, ou porra nenhuma. Alô, Maria Cristina, obrigado pelo carinho, Maria. Beijão, viu? Yeah. Vamos ver aí com o Zé da Branca. Registra! O melhor site de apostas do Brasil, as melhores cotações, o Pix mais rápido. Petstar.vip. Tem o Bonifácio, bebê. Daqui a pouquinho tem Josué Bonifácio. Prefeitura Municipal de São José do Peixe. Bora lembrar esse TVT. E aí? Eu já não sei mais o que faz com meu coração. Eu não tenho mais o controle da situação. Todo caminho que eu sigo me leva a você. E quanto mais tento fugir, eu me aproximo mais. Não tem mais jeito, já se foi, razão ficou pra trás. Eu já não sigo meus instintos, medo de sofrer. Aê! E se eu me entregar, será que vai rolar? Sou doente, apaixonado e ela tem razão. Se for pra ser assim, eu vou cuidar de mim. Eu penso em desistir e ela diz que não. Eu quero te amar e pra mim quero ser amado. Desejo.
essa. Para deputado estadual Nerinho, deputado federal Francisco Costa, aquele abração mais uma vez aí. Meu prefeito Celso Antônio, vice-prefeito Iracema, prefeito aqui de São José. Obrigado, pessoal. Tem mais uma. Puxa mais um menino de Barão, Simão. Vez. Para mais uma. Vamos lá. Alô, Cida. Aquele abraço. Alô, Cida. Obrigado, viu? Alô, Maria Cristina. Beijão. Bora lembrar mais uma. Aí você escolhe a melhor roupa, aí você arruma o seu cabelo e sai com aquela sua amiga louca que diz que o bom da vida é ser solteiro. E disse adiantou alguma coisa, procurar alívio passageiro, beijar umas quatro ou cinco bocas com beijos que não tem gosto de beijo. E aí lembrou de mim, não tem jeito. E aí lembrou de mim, não tem jeito. Beijou uma boca errada, lembrou da boca certa, entrou com uma gelada, lembrou da minha coberta. Sabe se alguém perfeito que você tanto espera? Eu era. E aí você se Francisco Costa, aquele abraço mais uma vez. Alô, meu prefeito, Celso Antônio, vice-prefeito Iracema. Obrigado, Rafael, toda a galera da organização, aquele abração especial, viu? Bom demais, gente. Para mais uma. Valeu, Estúdio de Ribeiro do Piauí aí. Aquele abraço, gente. Bora, São José do Peixe, Prefeitura Municipal. E prefeito Celso Antônio, alô, vice-prefeito Iracema. Vamos. A gente acabou de fazer amor. Resolvi pensar na gente como eu nunca pensei. Juro que nunca pensei. E o sentimento é mais que esse prazer que você me dá. Não posso te enganar. Não sinto mesmo que você.
Celso Antônio, vice-prefeito de Iracema, deputado federal Francisco Costa, deputado estadual, obrigado, Reis. Me fala que você vai me ouvir, baby. E aí não teve o que fazer. Beijão, viu? Muito obrigado, minha querida. Logo mais, seu Bonifácio, bebê. Josué Bonifácio, daqui a pouquinho. Em nome da Prefeitura Municipal aqui de São José do Peixe. Mais uma vez, abração especial. Obrigado, meu prefeito. Celso Antônio, vice-prefeito Iracema. Alô, deputado estadual Nerinho e deputado federal Francisco Costa. Olha. Tem um rapaz aqui precisando de socorro. Isso aí. Obrigado, meu parceiro Rafael. Aquele abraço. Obrigado, Rafa. Ô, oh, paixão. Vamos lá. Depois que você chegou, meu coração tá em paz. Eu acho que esse amor não vai se acabar mais. Vai ser eu e você vivendo isso. O nosso sonho de amor tão lindo. Eu e você vivendo isso. O nosso sonho de amor infinito. E quando a velhice chegar, eu vou estar aqui. Do nosso amor eu vou cuidar, me dedicar a ti. Oh, meu amor, eu vou te amar. Juro pra sempre eu vou te amar. Sempre seu, obrigado, galera. Dá minha mão pra você segurar. Eu vou te amar. Thank you.
já, três irmãos. Você me atender, tô precisando, valeu, Doni. Cada duas horas que eu tô te ligando, aqui na tela parece que tá chamando. Já mandei mensagem no teu celular. Pelo amor de Deus, aonde você tá? Me diz aí que eu vou correndo te encontrar. Mais uma vez, muito obrigado, vice-prefeito Iracema. Puxa, menino, vai lá. Prefeito de Iracema,
feitiço esse vaqueiro. Fiquei na sua mão, encontrei em você meu bem, o par perfeito que sempre sonhei pra mim. E toda vaqueada é assim, tome forró, tome forró e diz uma telô, telô. Eu e você dançava a noite toda, eu perdi. Ela diz,
Prefeitura Municipal aqui de São José do Peixe. Obrigado mais uma vez. Deputado Federal Francisco Costa, um abração mais uma vez. E deputado estadual Nerinho, aquele abraço de bola. Em Prefeitura Municipal, José, mais uma pra recordar. E mais uma bem apaixonada. O nome da canção, vai, vamos lá. Puxa, meu maestro. Sim. Chegando aí, Josué Bonifácio, mais uma vez. Obrigado, Prefeitura Municipal aqui de São José do Peixe, tá bom? Obrigado a cada um de vocês aqui presente nessa noite maravilhosa. Valeu, meu prefeito, Celso Antônio, obrigado. Vice-prefeito Iracema, alô, primeira-dama Ana Clara. Valeu, deputado federal Francisco Costa. Deputado estadual Nerinho, aquele abraço mais uma vez, muito obrigado. Nossas últimas, vamos lá. Josué, obrigado mais uma vez, meu prefeito, Celso Antônio. Primeira-dama Ana Clara, vice-prefeito Iracema, Prefeitura Municipal. Festejo aqui de São José, muito obrigado. Fiquem com Deus, pessoal. Obrigado.